Isso aqui saiu ano passado. Só que simplesmente eu não vi ano passado. Por quê? Não me pergunte, tá? E aí, Pinguga? Obrigado. Obrigado o quê, pô? Feliz ano novo, mano, para você também. O senhor Vernon, que faz parte do Seventeen, que é um grupo que se chama 17, mas tem 13 membros, né? Enfim, hipocrisia. Lançou música solo, o nome da música é Black Eye. Legenda em português, mas espera aí. É legenda em português decente ou legenda em português bosta? Descobriremos em 3, 2, 1, bora. Eu acho que era um giro, Pinguga. Tá. Se eu não me engano, ele é de descendência coreana, mas nasceu em Nova York. Então tá me passando uma vibe de que a música vai ser inteiramente em inglês. Bora lá. Teardrops keep blurring up my sight, and right now I'm driving in my car. Going so fast, baby, so fast, baby. Ele realmente abraçou. Respeitosamente, eu gosto de chamar essa nova era do pop rock que voltou, né? De era Olivia Rodrigo e Machine Gun Kelly. Infelizmente, porque foram esses dois que trouxeram isso de volta, né? Mas obviamente trouxeram com muito mau gosto, com todo respeito a quem é fã desses dois artistas, mas sei lá. Mas ele abraçou completamente o pop punk da nova geração. Gente, peraí. Eu tô curtindo a música, mas deixa eu só comentar um negocinho aqui rapidinho sobre o vídeo. Sobre a forma como esse vídeo foi gravado, dirigido e editado. Eu tô sentindo que esse MV aqui é como se o G-Dragon do Big Bang fosse roqueiro, tá ligado? Em algum universo alternativo, se o G-Dragon fosse roqueiro, o clipe seria basicamente isso. Até o cavaco, tá ligado? Até a vestimenta, velho. Ele tá a cara do G-Dragon. Só por curiosidade. Em uma versão sem censura, gente, no Spotify, só por curiosidade.
Mano, isso aqui parece muito como se o o G-Dragon fosse roqueiro, cara. Eu só queria, de verdade, agora viver num universo alternativo por 10 minutos em que o G-Dragon fosse realmente roqueiro pra poder ver um vídeo com o G-Dragon sendo roqueiro. Me lembra a música que eu já ouvi, mas não me lembro o nome. Basicamente, essa música, tipo, gente, com todo o respeito do mundo, não estou criticando, tá? É só apenas um comentário sobre a estrutura da música. Essa música, o instrumental dela, é literalmente utilizou a receita de bolo do pop punk moderno. Tá ligado? É receitinha de bolo, pô. Essa vibe mesmo, a guitarra. É a bateria. Mano, é receitinha. Se você for ver, tipo, 90 músicas do. Quer dizer, 90% das músicas recentes do Machine Gun Kelly é assim, tá ligado? Na versão do Spotify tem o Pi. Aí é triste da Zay. Aí é triste. Pô, mano, cadê? Cadê as gravações? Cadê a hype? Na moral, hype. Só pô, a versão no Spotify não pode ter sem censura. Ai, meu artista não pode falar palavrão. E o BTS é o quê? Fala palavrão pra caralho. Cadê? Cadê você censurando Cypher Part 1? Cadê você censurando Cypher Part 2? Não tem. Agora, quando é o Le Sserafim falando fucking, não, vamos censurar. Agora que é o Vernon falando I fucking hate this word, vamos censurar. Pô, é só o BTS que tem privilégio nessa porra. Eu quero ouvir o pessoal falando palavrão em paz, pô. Da mesma forma que eu falei que isso ia acontecer, né? Quando eu fiz o react pra. Caralho, esqueci. No Angel, né? O nome da música. Não, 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 no Celestial, no Celestial. Eu falei que eu ia reclamar no futuro com certeza de outra música que ia ser censurada que não teve versão sem censura no mundo do K-pop. Chegou o dia! Tá ligado? Fica. É a do TXT também, mano! É muita sacanagem, pô! Isso, particularmente, na minha humilde opinião, é sacanagem. Cara, beleza! Ah, temos que colocar a versão no Spotify. É censurada para todos os públicos. Mas deixa uma versão alternativa. Coloca, sei lá, tipo, upa no Spotify de forma privada para tipo todo mundo não ouvir, tá ligado? Ou não receber notificação, mas deixa a versão sem censura pro pessoal que é maior de idade, pô. Eu tenho quase 30 anos nas costas. O negócio de ficar censurando palavrão em música eu acho tão sem graça. Eu acho tão sem graça, tá ligado? Que palavrão faz parte da minha vida, pô? Então, eu gosto de ouvir. Quando só tem música com versão censurada, eu ainda gosto de ouvir. Mas é tão satisfatório você ouvir um artista que você gosta falando palavrão, pô? Eu acho que eu não era assim. Até a Hayley lançar o Petals for Armor, né? Que é o projeto solo dela, nesse período que o Paramore deu uma pausa. Primeira vez que eu ouvi a Hayley falando palavrão numa música, que foi justamente nesse projeto solo dela, eu fiquei assim: meu Deus, a Hayley falou palavrão. E depois desse dia, acho que foi o quê? Foi 2010, não, foi 2020. Foi 2020, tá ligado? Falei, pô. Pra quê? Deixa eu ouvir meus palavrões em paz. É, tem esse ponto, Eric. Tipo, a versão sem censura é justamente o que tá no âmago da pessoa, tá ligado? Que quer botar pra fora, velho. Moreno conservador invertido, não, Bergalho. Isso se chama anarquista. Oi, ainda mais com esse lado mesmo, Pinguga. Com essa pegada mais rock, tá ligado? Pô, você vai censurar rock, praça? Você vai censurar rock? Ah, não, peraí, deixa eu fechar o vídeo aqui, aí eu conto a história que não tem porquê eu colocar essa história no vídeo, então deixa eu só fechar aqui. Gente, ó, eu gostei da música, achei ela legal, mas me faltou um temperinho a mais para me deixar preso, tá ligado?
Justamente pelo fato dela desse instrumental beber muito da receitinha de bolo do novo pop punk, para mim ficou faltando uma autenticidade desse instrumental para me prender algum momento diferente, sacou? Espero que vocês entendam, não é nada contra a voz do Vernon, não é nada contra os talentos do Vernon, só a música não funciona para mim, ok? Até a próxima, gente, e eu fui, tchau, tchau.